Os seus dentes estão encostados nesse momento? Então você está fazendo bruxismo. Os seus dentes estão separados, mas você está sentindo que o seu músculo está contraindo? Então você também está fazendo bruxismo. Se você fica repetidamente jogando a sua mandíbula para frente, para trás, ou até mesmo sugando como se tivesse um canudinho, sentindo que a sua bochecha fica bem coladinha no dente, você também está fazendo bruxismo. O bruxismo não se refere a um movimento em específico, e sim a contração involuntária dos músculos da mastigação, que ficam localizados aqui na bochecha e aqui nessa região. Temos um músculo chamado temporal. Mas voltando ao bruxismo, ele pode acontecer durante o período em que você está dormindo, mas em adultos é muito comum. Durante o dia também, principalmente quando você está rolando o feed do Instagram, ou ainda quando você está trabalhando, quando você está estressado com alguma coisa, preocupado, irritado, quando você está dirigindo, assistindo um filme, porque o período de concentração também faz com que aumente a chance de você fazer bruxismo. E se você se identificou, é muito importante que ao longo do dia você verifique como está a sua mandíbula. A posição correta é com o dente completamente desencostado, sentindo a língua também relaxada no céu da boca, sem fazer força nem para frente nem para trás, e também sentindo que os seus músculos aqui estão relaxados. E sim, você pode deixar o seu lábio fechadinho enquanto isso. E agora me conta, qual é a posição que a sua mandíbula estava quando a gente começou esse vídeo?